Fala galerinha do celular, beleza? A gente tá aqui com um teste de desempenho com a LG K10 novo, que traz algumas mudanças interessantes de hardware em relação ao modelo da geração passada. Será que essas mudanças são suficientes para fazer dele uma boa opção para quem quer algo um pouco mais completo? É o que você confere agora. Começamos então com um teste prático, onde são abertos 12 aplicativos e depois a gente tenta reabrir eles da memória para ver como o sistema se sai gerenciando. Vou mostrar que não tem nenhum aplicativo rodando em segundo plano. Bora lá! Como pode ser visto, o K10 novo seguiu o exemplo do X-Power, conseguindo lidar muito bem com os aplicativos em segundo plano, o que fez a segunda volta ser bem inferior ao que temos até mesmo modelos mais caros. Com isso, o tempo de 1 minuto e 35 segundos marcado na primeira volta acabou não pesando tanto no tempo final, que foi de 2 minutos e 9 segundos. Para quem gosta de números, vamos então ao teste do AnTuTu para ver como o K10 novo se sai. Caso você não esteja por dentro das especificações técnicas do K10 novo, ele tem um chipset MediaTek MT6750, que conta com 8 núcleos e clock máximo a 1,5 GHz, apoiado pela GPU ARM Mali T860 MP2. Ele tem ainda 2 GB de RAM e 32 GB de armazenamento interno, que pode ser expandido via cartão microSD de até 64 GB. Isso, teoricamente, é mais do que suficiente para lidar com sua tela HD de 5,3 polegadas, o que de certa forma justifica sua pontuação de 38.325 pontos no AnTuTu. Sendo assim algo próximo ao que temos, por exemplo, no Moto G4, que conta com um hardware bem mais potente. Vamos agora então ao Geekbench, começando pelo teste de CPU. Por aqui, o chipset MediaTek MT6750 se mostra ligeiramente superior ao que foi usado na geração passada, conseguindo 587 pontos no teste single core e 2.071 no teste multicore. Por fim, vamos ver como a Mali T860 MP2 se sai no teste de GPU do Geekbench. Assim como no teste de CPU, a GPU usada no K10 novo se mostrou bastante satisfatória para uma tela HD, o que deve prover aí um bom desempenho em jogos, mas vamos ver como ele sai na prática. Como sempre, no teste prático de jogos foi usado o Gamebench para medir a taxa de quadros por segundo conseguida pelo K10 novo. De acordo com o medidor, no Asphalt 8, o dispositivo conseguiu a média de 24 FPS, o que não é tão fluido como temos em outros modelos intermediários, mas não chega a prejudicar tanto a jogatina. Partindo para o Modern Combat 5, temos algo um pouco melhor, com uma média de 27 FPS. Vale notar que em ambos os casos, os gráficos foram mantidos no máximo, ou seja, com todas as texturas ativas, o que significa que se você quiser algo um pouco mais fluido, é possível desabilitar aí alguns efeitos. Por último, temos o conhecido Subway Surfers, que figura aí como representante dos títulos mais básicos e casuais.
por aqui, o KDES novo mostrou que não deve ter problemas para rodar títulos aí como Clash of Clans, Candy Crush e até mesmo Clash Royale, conseguindo uma boa taxa média de 58 FPS. Vamos então aos resultados do nosso teste de desempenho com o KDES novo. No teste prático de abertura de aplicativos, o KDES novo precisou de apenas 1 minuto e 35 segundos para fechar a primeira volta e outros 34 segundos na segunda volta, conseguindo manter até mesmo os jogos em segundo plano, algo que mesmo modelos com 3 ou até 4 GB de RAM muitas vezes não conseguem. Graças a isso, ele obteve um tempo final aí de 2 minutos e 9 segundos, o que é bastante razoável para sua faixa de preço atual. Nos testes teóricos de benchmark, ele conseguiu 38.325 pontos no AnTuTu, 587 pontos no teste single core, 2.071 pontos no teste multicore e 1.386 pontos no teste GPU do Geekbench, 304 pontos no teste Slingshot Extreme do 3D Mark e no GFX Bench ele conseguiu 11 FPS no Manhattan com a resolução nativa da tela, 5.3 FPS no Manhattan em Full HD, 22 FPS no T-Rex com a resolução nativa e 11 FPS no T-Rex em Full HD. Por último, no desempenho prático em jogos com uma edição do Gamebench, tivemos 24 FPS no Asphalt 8, 27 FPS no Modern Combat 5 e 58 FPS no Subway Surfers. Com tudo isso, podemos dizer que ao menos em termos de desempenho, o KDES novo é uma boa opção na faixa de 800 a 900 reais, onde pode ser encontrado atualmente. Obviamente que outros fatores precisam ser levados em conta, porém ao menos em velocidade você não ficará na mão. A pauta completa em texto vai estar na descrição, junto com um link para que você compre o KDES novo caso esteja interessado. Aproveite e nos siga nas redes sociais, se inscreva no canal para ficar por dentro dos próximos vídeos e deixe seu like para ajudar na divulgação. Eu sou o Alcimo, até para todo o celular e vou ficando por aqui. Até a próxima!